avivamento. Joel clamava para um avivamento que se aproximava no século 21. Aleluia, Abacuque clamava para um avivamento acontecer sobre as nossas vidas. Meu Deus, Deus estava falando assim: eu vou preparar um lugar para a minha glória descer. Eu estou preparando uma igreja do avivamento. Eu estou preparando pessoas para ser cheia. Mas ele preparava uma igreja diferente. Preparava, pastor, uma igreja para impactar aquela nação. Aleluia. Vem aqui comigo na Bíblia. E a palavra de Deus nos diz bem assim: que houve um barulho tão tremendo em Jerusalém que o povo falava assim: estão embriagados, é galileus. Estão embriagados eles, mas não sabia eles o que iria acontecer sobre a vida de Israel. Aleluia. Meu Deus, eu sinto Deus. A Bíblia fala assim que os países vizinhos ouviram o que estava acontecendo em Israel. Ouviram o avivamento que se aproximava sobre aqueles homens. Aleluia. E Pedro se levanta, fala assim: eles não estão embriagados, mas sim cheios da presença de Deus. Uns falavam assim: ele não vai conseguir sair desse negócio não. Uns falavam assim: Leandro, aleluia, eles vão cair. Mas eles, quando começavam a chegar perto da igreja onde estava acontecendo o avivamento, o Espírito Santo envolvia eles no mistério. Bruno, aleluia. Meu Deus, aleluia. As pessoas estão ouvindo, aleluia, aquele que não conseguia sair, aleluia, e tinha pessoas que chegavam perto e não conseguiam adentrar, pois a presença, Patrick, era muito forte. Aleluia. Deus não está preparando somente uma igreja, mas sim para impactar o inferno, para impactar esta nação no século 21. Joel clamava para um avivamento. Abacuque clamava para um avivamento. Aleluia. E Pedro falou assim: eu vou me levantar que eu vou falar que a glória de Deus vai descer. Se você não acreditar, não tem problema não, mas aqui vai descer a glória. A promessa será restaurada. Ai, eu vou pegar frente.
a ti, o teu ministério, a sua chamada. Meu Deus. Pedro se levanta e diz bem assim. E ele se lembra da profecia de Joel. Aleluia. Esses homens estão embriagados. Aleluia. Pela terceira hora do dia, às 3 horas da tarde. Aleluia. Mas isto foi dito pelo profeta Joel. E também o meu espírito derramarei sobre todos. Todos serão cheios da minha glória de Deus. Aleluia. Deus pega todos para honrar a chamada de Deus que tem com ele. Aleluia. Deus está preparando vocês. Deus vai levantar vocês, como levantou Joel, Abacuque, Pedro, Tiago, João, para o avivamento neste tempo. Os dias são ruins, missionária, mas eu vou derramar a minha glória. Eu vou derramar poder, autoridade. Vou encher vasos. Vou encher da minha glória, do meu Espírito. Deus está preparando nesse século 21 uma igreja primitiva, separada. Deus está preparando pessoas aqui para sair por essas ruas, pastor. Assim diz o Senhor. Ah, meu Deus, Deus, pastor, está preparando jovens, filhos de oração, obreiros. Assim diz o Senhor. Ah, meu Deus, Deus está levantando jovens, pessoas para o avivamento. Deus selou uma glória em uma inauguração de um templo. Deus desceu e fez algo sobrenatural. Deus desceu. Sabe por quê, jovem? Para você viver este avivamento hoje, para você sentir o que o Senhor faz através da sua vida. Aleluia. Em pleno século 21, aleluia, chega a pandemia, mas a igreja não para. O avivamento está sobre a sua vida. Aleluia. Aleluia. Esse dia um jovem veio falar assim: Ricardo, como que você faz? Eu não faço, quem faz é Ele. Aleluia. Eu não faço nada, eu somente sou instrumento. E Deus abre as portas. E eu falo: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim, meu Pai. Pois eu preciso pregar o avivamento. Eles precisam sentir a glória para algo ser novo sobre a vida deles. E eles irão sentir a glória, irão sentir o novo de Deus. Deus está levantando pessoas. Meu Deus, para fazer a obra do Senhor. Ah, Jesus.
mas sim com dons, talentos, avivamento, dom da palavra, profeta. Deus só não mente e enche, mas sim levanta profetas. Deus não prepara somente a pessoa para ser cheio, mas prepara para ser agente do avivamento. E você é separado, você está aqui porque o Senhor te escolheu nesse século 21 para ser boca e vaso dele. Aleluia, o Senhor me fala aqui que vou levantar pessoas aqui que você achava que não era e vai ser vaso na presença. Oh, meu Deus. Aleluia, tem gente que está aqui falando assim, eu não sou esse negócio não. Eu não sou esse vaso não. Mas você é vaso. Você é escolhido. Eu te chamei e vou cumprir aquilo que eu já comecei sobre a sua vida. E quando você é vaso, você perdeu todo o seu livre-arbítrio. Você faz o que o Senhor manda. Você vai aonde pessoas não querem ir. E você está sendo um vaso na mão do Senhor. Aleluia, Deus vai levantar uma geração cheia do Espírito, de autoridade, de promessas. Deus vai levantar pessoas que estão aqui e achavam que não era vasto, mas não dá cativeiro. O Senhor aviva uma geração cheia do poder. Aleluia. Deus chama pessoas para viver algo grande na presença. Aleluia. Aleluia. Deus manda eu falar para pessoas aqui: se preparem. Se prepare que eu vou te usar. Aleluia. Você não vai ser a mesma pessoa, Bruno. Você não é a mesma pessoa. Sabe por quê? Porque o Espírito está na sua vida. Aleluia. Sabe esse dia, no tempo? Aleluia. O pastor Eliseu Barbosa, nós estávamos no monte e ele falou assim: Ricardo, você não é um cara comum. Você leva a presença. Você leva o avivamento de Deus para a igreja. Pois você leva o Espírito. É a presença de Deus sobre a sua vida. Aleluia. As pessoas podem estar falando, não vai dar certo. Mas o Espírito está falando, eu vou fazer acontecer. Eu vou mover o céu e a terra. Mas a minha palavra vai se cumprir. Aleluia. Meu Deus. Irmão, se coloque de pé, você. Você vem atrás de resposta e eu falo. Aleluia! Não adianta ir para lá. Não adianta ir para cá. Pois eu te trouxe hoje para tratar contigo. Eu te escolhi. E eu vou fazer algo acontecer sobre a sua casa. Você pediu o coração de um homem e eu vou trazer. Só que está eu e minha casa serviremos ao Senhor.
Se prepare, minha filha, que eu vou fazer você vaso, instrumento na minha presença. Pois eu te chamo para viver o extraordinário. E eu vou dar vitória. Vou fazer acontecer sobre a sua casa. Ah, meu Deus. Aleluia. O avivamento de Deus, amado, vem trazendo algo para viver na presença. O avivamento de Deus, quando vem trazendo algo novo para viver na presença. Pois a sua vida não será mais a mesma, Patrick. Pois a presença está contigo. A presença está com a igreja. Não adianta ele querer se levantar. Não adianta ele querer se levantar contra a sua vida. Pois ele entra na peleja, ele entra na brecha para te exaltar. Aleluia. Meu Deus. A hora se vai. Mas já vou entregar aqui. Aleluia. A Bíblia fala que houve um barulho tão tremendo naquele dia que os governadores, os juízes, aleluia, o sacerdote saiu para ver o que estava acontecendo na igreja de Pedro. O que está acontecendo com Pedro? O que está acontecendo na vida dele? Aleluia. Uns falavam, eles estão bêbados. Outros falavam assim, é mimimi. Isso aí é coisa da carne. Outras pessoas falavam assim, não pode estar acontecendo com eles, não. Aleluia. Mas Pedro se levantou aquele dia e falou assim, vai acontecer hoje. E hoje Deus vai mexer essa Israel para um grande avivamento. Jerusalém foi impactada com a glória de Deus. Jerusalém foi cheia do Espírito Santo. Foi cheia da glória de Deus. Aleluia. E Pedro se levanta, olha a igreja. Ele fala assim, tem alguma coisa errada nessa igreja. E eu vou clamar e o Senhor vai descer aqui. Aleluia. Ele pega a Bíblia dele, coloca. Aleluia. Ele falou assim, igreja, vocês estão preparados para viver a glória de Deus? E ele fala assim, as palavras de Deus, e se cumprindo. E já se cumpriu. E o vento adentrou. Aí Pedro para e fala assim, meu Deus, o que vai acontecer aqui? E de repente veio o vento e encheu.
Eu sou um Deus de resposta. E te trouxe aqui para falar contigo. E vou revelar o meu avivamento. Coisas novas vai acontecer dentro da tua casa. Eu vou manifestar o meu poder, a minha glória será revelada. Se prepara, se prepara, se prepara. Vai pregar a minha palavra. Vai ser cheio, cheio, cheio do meu poder. Oh, meu Deus! Aleluia! Deus usa o profeta Joel, usa o profeta Abacuque para você viver o avivamento de Deus. E o tema fala: aviva, Senhor, a sua obra, aviva a minha igreja, levanta pessoas com autoridade, levanta profeta, levanta, levanta, levanta. Meu Deus, o Senhor está falando a Abacuque. Aviva, Senhor, aviva a igreja. Meu Deus, papai vai batizar. Você está sendo preparado para algo grande sobre a sua vida. Aleluia. Deus está te preparando para você viver a glória de Deus. O Senhor vai curar pessoas aqui. O avivamento não traz somente avivamento, traz cura, libertação, traz renovo, traz vitória. Aleluia. Não pense você não. Como Deus usou Abacuque, Joel, Jeremias, Pedro, Deus vai usar você. Deus vai levantar você. Aleluia. Ele diga, você sabe o que é? O Senhor me falou nessa mensagem. Estou preparando a minha igreja para o avivamento. Aleluia. E no meio do avivamento tem profeta, pastor. Tem levante de homens e mulheres de Deus na presença. Se coloque de pé, irmãos. Aleluia. Aleluia. O Senhor, ele fala assim: eu vos preparo. E o avivamento chega. E é nesse século 21 que Deus vai te usar. Porque Joel recebeu a revelação. Abacuque fala: aviva, Senhor, a obra. Pedro se levanta, não se conforma com aquela igreja. E de repente chegou um Deus.
Deus. Eu conto um. Seja cheio do Espírito de Deus. Seja cheio. Vocês estão preparados para o avivamento de Deus? Se você estiver preparado, irmão, se prepare. Que o Senhor vai fazer acontecer. Vai mover, Juliana, algo sobrenatural. Que o sobrenatural está sobre esta casa. Que o céu está aberto. E as bênçãos estão decaindo.
Eu já vou entregar para a pastora aqui. Aleluia, esta noite. Aleluia. Pastora. Aleluia, eu agradeço a minha oportunidade. Oh, aleluia. Oh, Espírito Santo de Deus. Eu sei que a palavra já foi ministrada nessa noite, mas eu tenho uma palavra para ministrar no teu coração da parte de Deus. Deixa eu te falar um negócio aqui que o mistério está forte ainda. Agora, a batata está derramando bem. Está falando nós, pela minha enfermidade, nós, prolongos nossa vida. Mas quando ele viu essa igreja, quando ele viu essa igreja tremenda, ele disse: oh Senhor, aviva a palavra no meio dos homens, no meio dos homens. Enquanto a pastora estava ministrando, eu via quando uma bola de fogo, ela descia do céu, ela parava por cima dessa igreja, e a pastora parava, e quando o pastor falou três, ela se explodiu no meio da igreja. E você que vai pregando aí, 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 vai pregando aí. Recebe, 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 ativo do Espírito Santo, recebe renovo, recebe avivamento, recebe aí, a unção, recebe a cura, recebe o poder, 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 ele está planejando por essa noite. Eu disse aqui que a igreja precisa de um avivamento. Aleluia. Jesus te escolheu para tu ser vaso. Nunca fale que você não tem nada para oferecer, porque vaso tem azeite. Aleluia. Quem é vaso de Deus aqui? Levanta a tua mão. Oh meu Deus do céu. Procura, só procura aí, pessoa, só procura aí. Procura alguém que está do teu lado. Procura alguém que está do teu lado. Você vai olhar para essa pessoa que está homem com mulher, casal com casal. Aleluia. Você vai procurar alguém e você vai fazer assim para o lado dessa pessoa. Casal com casal pode ser homem com irmão, mulher com mulher. Tudo na comunhão. Você vai olhar, porque não vai abraçar nada, não é para abraçar não, igreja. É para você virar assim, ó, de frente com essa pessoa, estender a mão assim, ó. De frente com essa, não encosta a mão, não encosta a mão. É só para isso, igual para tu tá ali com o jovem ali, ó. Não é para você, aleluia, encostar ainda. Eu vou começar a orar pela tua vida. Oh, aleluia, meu Deus. Quando eu falar três, presbítero, quando eu falar três, pastor, vocês vão quebrar tudo aqui em cima. Porque o Espírito Santo já está ali já. Ele já está na ordem ali para os varas de guerra marchando. Oh, aleluia, não encosta ainda. Quando você pegar na mão dessa pessoa, você já vai pegar dando glória e profetizando. Porque vai descer a descarga do poder. Oh, aleluia, porque fala três, pode pipocar tudo aí. Oh, meu Deus do céu,
vai ser maior que a da primeira. O capeta vai sair daqui endemoniado hoje. Eu via quando uma espada de fogo quebrava 3 demônios pelo meio. Meu Deus. Seria profético. Eu estou te tirando da terra de novo para hoje. Prepara. Porque quem te chamou não foi o homem. Quem te chamou foi o leão da tribo de Judá. Você marcha não é por causa do homem. Você marcha por causa de Jesus de Nazaré. E o Senhor está dizendo para mim, somente sua voz. Eu te vou para a palavra da minha presença. E te prepara. Olha essa Deus. Espírito Santo de Deus, nas pernas dele agora, nos pés dele agora, nos pés dele agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu vejo nós aqui, eu vejo nós lá, eu vejo nós aqui, eu vejo nós lá, é da luta, é da luta, é da luta, é da luta, da luta, da luta, da luta, da luta, deixa Deus operar. Deixa Deus operar, deixa Deus fazer aqui nesse lugar, aqui nesse lugar. Oh, meu Deus do céu. Tu profetizou nesses 3 dias. Senhor, Ele me deu uma palavra. Apocalipse capítulo 3, versículo 8. Eu conheço as tuas obras. Eis que diante de ti eu pus uma porta aberta. Porta essa que ninguém pode fechar. Mesmo não tendo pouca força, homem, tu não negaste meu nome e guardaste a minha palavra. Eu vou mostrar para a sinagoga de Satanás. Eu te fiz as delas nas mãos. Eles perdem. Receba a tua vida. Receba aí na paz de Deus. Receba em nome de Jesus. Aleluia. Cadê aquela irmã Lídia? Aquela que aceitou Jesus esses dias. Cadê ela? Cadê a irmã Lídia? Vem aqui, valor. Já já vou encerrar. Fica as 3 irmãs aqui atrás dela. Antes de passar o microfone, eu escutei a risada de um demônio. Eu estava aqui do lado da caixa de som, escutei a risada de um demônio. E esse demônio estava zombando da tua casa. Porque a luta lá dentro do teu lado está tão grande. A batalha está tão travada, a peleja está tão travada, que por esses dias você pensou em pegar todas as suas coisas e sair de lá. E não olhar para trás e não voltar mais naquele lugar. Mas o Senhor, quando eu ouvi a risada desse demônio, Ele assoprou no meu ouvido e disse assim: sabe quem vai sair da casa da minha filha? É Satanás. Porque a igreja que dá glória. Quem vai sair de lá é o capeta, mulher. Porque hoje Deus entrou na tua casa. Lá de dentro da casa dele, eu estou vendo você debaixo da cama da filha dela agora.
Manifesta aqui agora, em nome de Jesus agora. Manifesta aqui agora, nunca mais, nunca mais, nunca mais, nunca mais, nunca mais. Nunca mais. Coisas extraordinárias Deus tem para fazer na tua vida. Aleluia. Te prepare, porque não é só você receber aqui, pular e girar. Você tem que levar esse avivamento lá para a tua casa. O avivamento tem que começar lá na tua casa. Aleluia. Eu via 3 correntes sendo quebradas aqui nessa noite. E eu estou escutando as correntes fazendo quebrando. Tem 2 coisas que o crente tem de comum com o diabo. Sabe o que, pastor? O crente não gosta dele e ele também não gosta de nós. Tem 2 coisas, pelo presbítero Patrick, que nós temos que gritar assim, ó. Ei, diabo! Eu não gosto de você, eu te odeio. Você também me odeia. É por isso que eu dou glória e piso na tua cabeça. Quando Jesus morreu, igreja, parece que eu estou vendo lá no inferno a Pombagira, Zé Apelido, Capeta, Capetinha, tudo fazendo festa. Ele morreu, cadê? Cadê a promessa? Cadê aquele ressuscitar? Nós tudo dançando e fazendo festa. De repente, entra o coronel dentro do inferno. Jesus entra lá, tomou a chave do inferno. Sabe o que ele falou? Segura o teu glória. Eu vou falar um negócio aqui. Se você não der glória, porque você está mais gelado que a pinguim para o norte. Segura o teu glória. Ó, graveto molhado faz o quê? Fumaça. Mas graveto seco pega fogo. Ó, Jesus olhou para ele e ele bem assim, ó, com medo. Aí Jesus olhou para ele e falou bem assim, ó, capeta. Eu podia muito bem pisar na tua garganta aqui agora, quebrar teu pescoço pelo meio. Mas eu vi um povo lá na tenda dos milagres, adorando meu nome. Então eu vou deixar para eles fazer isso. Eu quero ligar brisa na cabeça desse capeta. Eu fico lá na igreja. Me dê vontade de sapatear. Me dê vontade de sapatear. Me dê vontade de sapatear. Olha, eu tô vendo os caras deixando me levar. Me dê vontade de sapatear. Me dê vontade de sapatear. Me dê vontade de sapatear. Olha, me escolhe me levar. Eu vou sapatear. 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 Vai ver pra sapatear essa noite. Na presença de Jesus. Amém? Glória a Deus. Deus é comigo, irmãos. E Deus abençoou. Eu vou reforçar o apelo nessa noite. Você quer continuar vivendo essa vida de ilusão lá fora? Ou você quer sentir a glória de Deus? Porque o mundo é passageiro, tudo passa. Como já ouvi pregar nessa noite, a palavra de Deus não vai passar. Então, se você sentiu a palavra falar contigo, volta para Jesus hoje, porque Jesus está perto de voltar. Tem alguém para Jesus nessa noite? Deus quer te usar dessa forma. Deus quer te encher dessa forma. Amém? Aleluia, irmãos. Eu quero aqui louvar a Deus pela vida de toda essa igreja, de todos vocês que talvez tinham um compromisso hoje, mas preferiu estar aqui, escolheu a boa parte, ouvir a palavra de Jesus. Eu quero louvar a Deus pela vida do pastor Ricardo,
pela vida dos jovens que vieram com ele. Aleluia. O pastor Leandro, evangelista lá na porta. Amém. E o jovem Pedro. Também louvo a Deus pela vida da pastora Jéssica, o pastor Márcio, amém? Glória a Deus, fizeram uma surpresa para mim hoje. Amém? Assim vai ser a vida de Jesus, igreja. Oh, glória. Vai ser assim uma surpresa. Amém? Irmãos, Deus abençoe todos vocês que vieram nos visitar nesses 6 dias. Quem está cheio do poder de Deus aí? Amém? Glória a Deus. Que Deus abençoe e que essa presença permaneça na tua vida. Terça-feira nós vamos ir. Quem fez o voto? Quem fez o voto? Se você ainda não devolveu o seu voto, pode vir trazer aqui. Se você já devolveu, terça-feira nós vamos estar indo para o monte. Terça-feira não vai ter o culto de estudo aqui da palavra, porque nós vamos estar indo para o monte. Quarta também não vai haver culto, porque nós vamos estar encerrando a campanha lá no monte, na quinta-feira. Então nós vamos terça, quarta e quinta. E esse avivamento vai continuar lá no monte. Aleluia. Você é o nosso convidado para ir adorar o Senhor junto com a gente. Amém? Irmãos, mais uma vez Deus abençoe a tua vida. Em nome de Jesus. Você que precisar de oração, irmãos. Quem quer oração depois disso? Ninguém, né? O pastor vai estar orando por vocês, tá bom? Eu já estou aqui para senhar. Mas o pastor vai estar orando e abençoando a tua vida. Tá bom, igreja? Vou sugar o pastor mais um pouquinho. Aleluia. A esposa do pastor. Ali está a esposa do pastor. Amém? Aquela ruiva ali de cabelo cacheado. Amém, igreja? Vocês quietinhos assim, irmãos? É tocha. Né? Deus abençoe a missionária Eliane. Mulher de Deus, eu estou vendo Deus quebrar tudo aí através da tua vida, né? Quando uma mulher vê, a mulher já está lá quebrando tudo em cima do altar. Meu Deus, quando Deus fala, Ele faz, né? É só você acreditar no teu chamado, irmãos. Que Deus cumpre promessa. Amém? Deus abençoe. Vamos agradecer o Senhor e já vou estar passando para o pastor da bênção apostólica. Amém, igreja? Deus abençoe o pastor Marcos. Em nome de Jesus. Amém? Irmãos, a cada 15 dias vamos ter essa campanha aqui na igreja. Final de semana que vem não, mas no outro nós vamos estar aqui com essa campanha. Na outra campanha vai estar ministrando o pastor Eliseu Barbosa, o presbítero Hugo Moreira, e o outro eu ainda vou ver, irmãos, tá bom? Tem um amigo meu lá em Campo Grande que está querendo descer para cá. Deus usa poderosamente o homem. Nós vamos estar aqui daqui 15 dias. Se prepare, porque vai haver restituição na tua casa. Amém? Faz assim na tua mão, vou passar para o pastor da bênção. Amém? Receba o pastor com as palmas.